Quem é que disse que os pequenos não gostam de se vestir de acordo com a moda? Ah, minha gente, os pequenos gostam de tendência. E essa estação mais fria do ano para os adultos também tem que ter um foco grande para as fofurinhas. Você vai conferir um desfile bem especial no nosso quadro Moda em Dia. Olha só, gente, estou aqui com a Isala Nunes. Bom dia. Bem-vinda aqui ao nosso programa. Eu te agradeço. Ó, hoje a gente vai falar de moda infantil. Você que entende muito desse universo infantil, né? É, vai ter um desfile no próximo domingo. Eu queria que você falasse um pouquinho sobre ele. Então, é um desfile que a gente sempre faz todo ano sobre as tendências, no caso, as coleções. E esse agora é sobre a coleção Outono-Inverno. Que é assim, as mães adoram e as crianças também. Tem crianças que acabam gostando tanto que depois fazem curso. Que e legal. Acaba realmente seguindo essa profissão de modelo. E acaba despertando, né? Também, isso. Tirando um pouquinho, desinibindo, né? Porque às vezes a criança é muito introspectiva. Isso, e aí muito ela tímida. E acaba quebrando isso. É, isso é legal, né? Então, o desfile vai ser realizado domingo. Isso. Vai ser que horas? Vai ser às 16 horas, é no Salão de Festa Infantil. Certo. E assim, já tem muitas crianças, entendeu? Mas ainda tem um pouquinho de vaga. Ainda tem vaga, é? Então quem quiser participar... Ainda dá tempo. Certo. Como é que faz pra participar? Então, a mãe, ela adquire o look da coleção. Certo. E a criança participa. E o legal, assim, que a gente tem uma presença de uma atriz. Certo. Entendeu? Que as meninas... Gostam muito, entendeu? Vai ser uma festa grande pra criançada, na verdade. É tanto que não é só o desfile, a gente fala o Dona Coruja Fashion Party, que é justamente, além do desfile, acontece as músicas, brincadeiras, então assim, é uma tarde de diversão. Então vocês estão nas redes sociais, não é? Sim. Também? Qual é o endereço? É Dona Coruja Aju. Dona Coruja Aju. E lá tem telefone de contato, tem telefone todas de as informações para a mamãe, para o papai que quiser colocar. Sim. Aí, né, a criança para desfilar. Então vamos começar a música de desfile agora, porque a fofura que já entrou, já saiu, vai entrar de novo agora. Vamos levantar aqui, né, para convidar nossos pequeninos, por favor, Isala. Ó, a primeira, ela sim, ela tem sabe quantos anos, gente, a fofura? Tem 2 aninhos. Ela já tá entrando, desfilando com a mão na cintura, assim, a tia não aguenta. Ô, fofura da tia, que princesa. Olha pra lá, pro tio. Vai, desfila mais um pouquinho, Nicole. Desfila mais, Nicole. Olha que fofura. É, a Nicole, ela só tem 2 aninhos. Ela já desfila desde bebezinha com a gente. E ela coloca pose. É. Ela, gente, que fofura é essa? Ó, oh, tia, ela não nasceu aguenta. Pra ser modelo. Nasceu pra ser modelo, né? Nicole, isso. Balança, ó. Ela tá seguindo, a Andrea faz lá o movimento e ela repete, ó. Olha lá, ó. Que coisa mais linda, Andrea. Aí a Andrea faz assim, ela faz também. Faz aí o movimento, Andrea. Tá linda, tia. Agora o beijo da tia. Tem que dar o beijo da tia, vá. Dá o beijo. Ah, não. Ainda ganhei um beijo da Nicole. Nicole, agora você vai voltar pra tia. Olha lá. Oh, oh. Não, não, gente. Charme, essa é muito charme. Esse look de Nicole é um look mais da linha festa, né? Que a gente trabalha. Que coisa mais linda. Que coisa mais linda. Inacreditável. 2 aninhos. Essa aí nasceu pra brilhar, viu, mãe? Já sabe que é artista, viu? Modelo. Ó, agora a gente vai convidar a Beatriz Passos Barreto, de 4 aninhos. Ela também faz bonito. Oh, gente, oh, que coisa linda. Desfilando, põe a mão na cintura, vai lá igual a tia. Olha, olha o look, que fashion. É um look mais mini fashionista. Diz, ó, e ela vai desfilando aqui, volta pra cá e aí pronto. Ó lá, tem o detalhe da... Saiu correndo. Pronto, é isso. Ó, mas foi linda, viu? Tá linda, uma princesa. Super fashion, né, o look dela. O look dela, mas é aquela questão do escuro, do inverno, né? Que é a tendência. O preto, o azul, o verde musgo. Só que voltado pro universo infantil. Ai, tô amando isso, viu? Do desfile, ó. Agora a gente vai ter também a Júlia Campos.
Cadê a Júlia? Menina, que fashion, Júlia! Então, também é uma mini fashionista. Linda! Menina, super fashion você, viu? Que não podia faltar, são as jaquetinhas. As jaquetinhas, e essa aqui que é bem confortável e linda, né? Super charmosa, e as botinhas elegante. Também, né? Que as é super botinhas. Tendência. Ai, amei seu look, ó, a bota. Não, gente, tem um detalhe na bota, que não é uma bota simples. Tem que ter brilho, né? Isso, tem que ter glamour, né? Tem que ter glamour, né, não, Júlia? E ainda tá toda maquiada, tá linda você, viu? Amei, obrigada, Júlia. Ó, agora eu vou chamar... Nicole quer entrar de novo, é, Nicole? A Eduarda Vitória. Eduarda Vitória Nunes. Eduarda, que coisa linda! É a Duda, é? Toda maquiada, ó. Ó a pose que faz. Gira agora pro tio. Ela também segue a linha fecha. Gente, muito linda. É um look mais arrumado. Ó... com todas as cores escuras, mas não perdendo o lúdico, né? Que são as borboletas, o contexto infantil. Perfeito. Perfeito. É, a gente vai agora convidar mais uma, né? Desta vez é a Emily Sobral. Emily Sobral. Cadê a Emily Sobral? Emily! Ó, oh, Emily Sobral. Ai, de peplu. Ah, não. Que luxo! E o preto e branco, né? Um preto e branco. A sandália também combinando. Super curti, viu? Gostou do look? Eu também amei, viu? Muito legal. Muito legal mesmo. Agora eu vou chamar a Gabriela Loise. Olha! Gabriela também já desfila a gente com há bastante que tempo. Que linda! Super fashion também e ao mesmo tempo romântica, isso, né? Isso, que a renda traz essa questão do romantismo, é, né? É, o romantismo que sempre está em alta, nunca deixa de estar em alta. Menina, o cabelo dela com detalhe pink, é demais. Na pontinha, não, né? Não, na ponta do cabelo. A trancinha. A trança, você vira pra gente mostrar, tem um detalhe do laço também no vestido. Sim. Ó, que legal. Estão demais, viu? Vocês estão demais, Gabriela, muito obrigada. E tem também a Luana Oliveira Bispo. Sim, Luana, a Luana segue um estilo mais teen. 12 anos, né? Que também a gente trabalha, que é o estilo teen, que vai até os 16 anos. Ai, que legal. Ela também já é modelo, já desfila há muito tempo com a gente. Uma fofura. Obrigada, viu? Agora eu vou pedir de novo. Nicole, meu amor, vem aqui dar seu charme, que eu vou chamar depois todas. Nicole, ela vem, não precisa de tanto esforço, que ela já isso. Vem, ó. Nicole, a modelo já entra desfilando. Ó, que coisa fofa, vai. Aí a tia Andréa ensina ali a girar, ela gira. Olha aí. Aí gira, né, Nicole? Ó, estilo pronto, princesinha. O estilo princesinha. Você tá uma fofa, Nicole. Ó, e ela olha, dá uma virada. Não, não. Assim a tia não aguenta de tanta fofura. Ó, dá uma olhada pro tio agora, lá pro tio. Olha assim, assim. Ri, dá uma risada. Ó. Ó. Ei, Nicole, acho que você vai ser contratada, viu? Vai ser contratada, ó. Aí a risadinha segura pra tirar foto. Pronto. Aí a modelo que vai abrir. Que coisa linda. Nicole, você é uma fofura, Nicole. Pronto. E ela não para não, viu? Você vê que ela fica quietinha. Nicole, agora vem pra tia aqui agora. Você vem pra tia. Vem pra tia, que a tia gostou demais aqui do seu desfile. E as amiguinhas agora vão entrar, viu? As amiguinhas vão entrar. Vai lá e chama as amiguinhas pra entrarem. Vão entrar agora todas. Ó, todas entrando. Todas lindas, todas maravilhosas. Ó, vamos fazer aqui um registro dessas fofuras. Eita, Nicole! Chega, Nicole, caindo. Pera aí, Nicole. Cadê Nicole? Nicole... Tá bem, Nicole? Desfila um pouquinho pra ver se você tá bem. Vem. Ah, tá bem. Tá ótima. Tá bem. Sorria pra ti.
tia pra ver se tá bem. Ah, tá bem. Olha o sorriso lindo da tia. Mas que coisa fofa, meu Deus. Ô, Rogério, assim a gente não aguenta, né, Rogerinho? Ah, com certeza. Ela fez igual a Gisele Bündchen, né, que caiu, se levantou e continuou o desfile com toda elegância e sofisticação. Tem futuro, hein, Nicole? Meninas, esse aqui tem futuro demais e todas essas fofuras também. Então, quem quiser conferir de perto esse desfile, vai ser domingo, isso, né, a mamãe que quiser horas, levar as papo. E aí adquiriu o look lá na Dona Coruja. Ah, ela não quer ficar no colo não, gente. Ela quer desfilar. Chega, que Nicole não fica paradinha. Ela quer desfilar. Pronto, de novo. Vai lá, agora desfile. Vai ser amanhã toda ela desfilando. Ó, oh, Nicole já fala... Nicole já fala... O que é que a, eu quero conversar com a Nicole. Meninas, vocês estão aí ansiosas pro dia do evento? Me falem. Estão? Sim. Sim? Você tá aí feliz pelo desfile? Tô. Quer mandar um beijo pra alguém? Pra quem? Pra minha Dinda. Pra Dinda, ô Dinda! E você, quer mandar um beijo pra alguém? Quer não, né? E você? Não. Também não. Já é famosa, não precisa. E você, quer mandar um beijo pra alguém? Eu quero mandar um beijo pra minha família. Aí, você? Pra minha mãe. E você? Quero mandar um beijo pra minha mãe, que hoje tá fazendo 15 anos. Ah, e isso... pra minha família. Olha, que legal, parabéns. Obrigada. Maravilha. E Nicole, vem pra conversar com a tia aqui agora. Vem, vem. Vou sentar aqui, vem. Senta aqui com a tia. Pra gente conversar um pouquinho, né? Fala aí, sua mamãe. Manda um beijo. Diga um beijo. Diga um beijo. Não quer dizer não? Quer não, né? Quer conversar não, né? Quer só desfilar, é? Só quer desfilar, é, Nicole? Diga mamãe. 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 Um beijo, um beijo. Fala. Quer não, gente, quer microfone nela, quer desfilar, esse negócio de televisão, de apresentar, não. Mamãe, não quer não, mamãe? Quer não? Quer nada, pronto. Oi, tira isso, ela quer desfilar. É desfilar, é? Você gosta de desfilar? Não gosta não? Ai, desfila então, um pouquinho, sem gostar mesmo. Você desfila mais? Você desfila tão lindo, Nicola, desfile pra gente. Desfile mais um pouquinho. Vai desfilar pra tia Jaque? Desfila, Nicole, vai! Pronto, aí pronto! O negócio dela é desfilar. Ela é fashion, ela é a Nicole! Ó, oh, a Nicole é a fofura da sexta-feira. Pra gente encerrar a semana com estilo. Vem agora pra tia. Vai, ela quer desfilar, gente. Agora pronto, pode ficar desfilando, Nicole, é isso. Vamos, né, seguindo com o Fala Brasil. Vem, Nicole, vem, Nicole, vem, Nicole. Ó, muito obrigada a vocês, viu? Obrigada, Nicole tá desfilando ali. Agora ela não para de desfilar, não, gente. O negócio dela é passarela, não é? Muito obrigada, sucesso. Eu que agradeço, no Jaqueline. Evento, obrigada. Viu? Ó, estarei lá também com a criançada. E quero todo mundo lá, viu? A mamãe que quiser, a criança, participa aí desse super desfile, viu? Tenho certeza que vocês vão arrasar. Esse todo foi o nosso quadro Moda em Dia. Dá tchau pra tia lá. Tchau, tchau. Gente! Ah, gente, eu quero me sentir Xuxa. Põe aí uma música da Xuxa. Meu sonho. Ah, não tem a música da Xuxa aí, né? Tá, não vai ser agora. Então é o seguinte, eu vou cantar. Rogério, canta uma música aí pra gente, infantil. Infantil? Ó, porque nós vamos encerrar o programa com as fofuras de hoje, as atrações do programa. Então, pra você que está conferindo aí, meninas, entrem agora pra gente encerrar esse programa com estilo, com, né, o mundo fashion que eu curto, elas curtem, todo mundo curte. Obrigada, segunda a gente volta com muito mais. Um tchauzinho, tchau, gente.